Sentiu um friozinho aí? Sim, vamos estudar sobre as paisagens geladas da Terra. A luz do Sol aquece a Terra. Os polos, essas partes aqui, ó, as extremidades. Ó, coloquei essas duas imagens aqui para você perceber melhor onde ficam os polos. Bem, eles recebem menos luz solar. Por isso, são mais frios. Já a região central do planeta, chamada de Equador, recebe mais luz e é mais quente. A maioria dos seres vivos se desenvolve melhor nos lugares com muita luz e calor. As maiores florestas, ricas em espécies vegetais e animais, encontram-se nessas regiões. Um bom exemplo é a nossa floresta amazônica. Perto dos polos estão os lugares mais frios da Terra. Neles, os dias são curtos e as noites longas. O inverno é rigoroso, com bastante neve. E o verão passa muito rápido. No Polo Norte não existe terra, e sim uma grande extensão de mar congelado. No Polo Sul fica a Antártida, um grande continente coberto por uma enorme camada de gelo. As terras que cercam o Polo Norte degelam na primavera. Elas ficam cobertas de plantas que crescem e florescem muito depressa. Já nas camadas mais internas do solo, aqui, ó, estão vendo? A terra continua congelada. O solo fica congelado e duro, impedindo o crescimento de árvores, pois suas raízes ficariam congeladas. Geralmente, durante o inverno, os animais que vivem nesses lugares se mudam para regiões mais quentes, onde permanecem até o verão. Os mamíferos mais comuns ali são o boi almiscarado, esse aqui, ó, o caribu, que é esse, o alce, o lobo, o esquilo e o urso. As regiões que ficam perto da linha do Equador, que são exatamente essas regiões aqui, recebem mais luz do sol. Por esse motivo, elas são mais quentes. Esse calor também ocasiona mais chuvas. Com luz, calor e chuvas abundantes, as plantas se desenvolvem muito bem. Logo, esses locais têm a maior variedade de vegetação e de faunas, de animais. Nas florestas, o solo é muito rico. Ele é ótimo para o desenvolvimento das plantas. As folhas, os frutos caem no chão e se transformam em humus, adubo natural. E então as minhoquinhas e outros animaizinhos entram em ação. Sim, eles ajudam a tornar o solo da floresta muito fértil. Nas florestas, há incontáveis plantas e animais e muitos produtos úteis, remédios, cosméticos, óleos, alimentos, etc. Existem vários remédios e coisas que são muito aproveitadas para o bem-estar das pessoas. Tudo isso encontrado nas florestas. As florestas são os supermercados e farmácias da natureza. Se exploradas corretamente, elas podem ser uma ótima fonte de renda.
As plantas mais comuns nas grandes florestas são as bromélias, as orquídeas, as castanheiras e o famoso guaraná. As florestas abrigam uma enorme quantidade de animais de todos os tipos. Coloquei algumas imagens aqui para você perceber, mas existem muitos outros animais. Esses aqui são mais específicos das nossas florestas, mas temos também outros de florestas tropicais também. Nos desertos chove raramente. Por isso, a vida neles é muito difícil. Existem poucas plantas, poucos animais e poucos homens. As regiões desérticas estão espalhadas por todos os continentes da Terra. A principal característica desses locais é a pequena quantidade de água disponível. Alguns deles passam até 50 anos sem chuva. Além disso, nos desertos a temperatura pode variar bastante em 24 horas. Durante o dia, chega a quase 60 graus. À noite pode ficar muito frio. Há registros inferiores a 0 graus. Na maioria dos desertos, o solo é arenoso ou rochoso, sem humus nem água. Durante o dia, a temperatura da areia e das rochas pode ficar muito alta. Apesar do clima hostil dessas paisagens, várias espécies de plantas e animais conseguem viver ali. Certos vegetais passam por um processo de adaptação. Esse processo é um processo especial para que eles possam sobreviver ali. Um exemplo disso são os cactos, muito comuns no deserto. As folhas se transformam em espinhos para economizar água e as raízes aproveitam qualquer umidade existente no solo. Há também um bom número de animais adaptados a difíceis condições. Os mais conhecidos animais que vivem ali são o camelo, ratos do deserto, diversas espécies de lagartos, serpentes, aranhas e escorpiões. Muitos têm hábitos noturnos. Esses hábitos são para evitar o calor, e todos eles conseguem economizar água nas próprias atividades.